Desbloqueando as câmeras aí, galerinha. Estou iniciando a gravação aqui. Vamos continuar no capítulo 6 da nossa apostila, que é a respeito dos seres vivos e o ambiente. Nós vamos estar corrigindo todas as atividades. Eu quero que vocês mantenham o áudio de vocês bloqueado. João Pedro Fabiano, por favor, o áudio bloqueado. Agora eu vou compartilhar a tela com vocês e, de acordo com o que eu for chamando pelo nome, eu quero que vá participando para poder fazer aí, né? A gente está fazendo aí uma conversa a respeito das atividades aí da apostila e já ir tirando as dúvidas de vocês. Gostaria que vocês desbloqueassem as câmeras, por favor. O número 1 ali na página 8. Obrigado, Antônio. Valeu mesmo por ter desbloqueado a câmera. Antônio, aproveitando você aí. Na página 8, a primeira questão aí, quais eram as condições físicas do ambiente na Terra Primitiva? Pode falar, pode desbloquear o seu áudio para poder falar. As características físicas do planeta nessa época incluíam elevadas temperaturas e alta incidência de luz ultravioleta do Sol, o que é extremamente nocivo à vida. Exatamente, Antônio. Muito bem, porque ele está falando aí das condições físicas do ambiente, não está falando, relatando as condições químicas. Corretíssimo. Agora, número 2, que vai de encontro aí um pouquinho com a número 1, químicas do ambiente na Terra Primitiva. E comparar com a atmosfera atual. Pode falar isso daí também, Antônio. Tá, calma aí. As condições químicas do ambiente eram também muito distintas das atuais. Na fina camada de atmosfera, havia muito gás carbônico e pouco gás oxigênio. É isso. Isso. Se a gente for comparar, Antônio, com a nossa atmosfera de hoje, ela é igual? Não, antes não tinha muito oxigênio. Antes a gente tinha mais gás carbônico do que o oxigênio que a gente tem hoje, né? Se a gente for falar em proporções de gases, você saberia me dizer ou citar qual seria o gás mais abundante hoje na atmosfera? Hoje? Hoje, Atualmente? atualmente. Na Eu vou só, já vou atmosfera. eliminar, eu vou facilitar para você. Não é nem o gás carbônico, nem o gás oxigênio. Eu sei, é o nitrogênio, não é? Isso, exatamente. O gás mais abundante da nossa atmosfera é o nitrogênio. Ele que a gente encontra em maiores proporções na atmosfera. Muito Eu acho que é bem. mais 50%, né? Mais 50%. Não Não sei entendi. se é. Não sei a proporção exata, mas eu sei que é mais 50%. É mais de 50%. Se não me engano, é 57%. O oxigênio é 22% só da proporção. É muito pequeno. Deixa eu ver se tem mais alguém de câmera desbloqueado para participar. Galerinha, vamos desbloqueando a câmera aí. Antônio, senão vai ficar só entre eu e você. A número 3, Antônio, tá aí, ó. Como que os primeiros fotossintetizantes contribuíram para as alterações no ambiente e nas condições de vida no planeta? Eles formavam moléculas orgânicas através das inorgânicas, gerando os fotossintetizantes, que transformaram o ar e geraram outros tipos. Viu? Exatamente, ou seja, eles pegaram aquelas primeiras moléculas inorgânicas, houve ali algum processo que não é descrito em nenhuma nomenclatura de livro, e esse processo começou a transformar essas moléculas inorgânicas em moléculas orgânicas muito mais complexas, né? E essas moléculas orgânicas começaram o quê? A fazer aí a liberação, né, de oxigênio através dos organismos fotossintetizantes que estavam captando essas moléculas orgânicas como fonte de alimento. Perfeita a sua resposta. Tem alguma dúvida dessa parte? Professora, se eu não me engano, também tinha os quimiossintetizantes. Sim, os primeiros foram os quimiossintetizantes. Quando a gente fala dos primeiros seres vivos na Terra, a gente não pode falar que foram os fotossintetizantes. Os primeiros organismos relatados, né, seriam os quimiossintetizantes. Por quê? Por que que eles falam isso durante a história da Terra primitiva? Pela densidade da camada que estava ali de fumaça, não existia a possibilidade de passar por essa densa camada de fumaça os raios solares, o que impediria qualquer organismo fotossintetizante a fazer aí, né, o uso da fotossíntese. Então, esses quimiossintetizantes começaram aí
a fazer uma modificação. Depois que houve aí um aquecimento sobrenatural aí da Terra, começou a exalar vapor d'água. Esse vapor d'água se condensou junto com essa nuvem de fumaça que ocorreu primeiras chuvas ácidas, né? Mas essa chuva ácida, ela proporcionou o quê? Uma limpeza da atmosfera, possibilitando a entrada de raios ultravioletas, que ali em contato, eles falam que esses raios ultravioletas, em contato ali com as moléculas inorgânicas, né, no meio aquoso ali, possibilitou a formação dessas moléculas mais complexas orgânicas, dando aí a possibilidade da formação dos primeiros fotossintetizantes, que aí começou toda a limpeza da nossa atmosfera. Beleza, Antônio? Então, vamos lá para a página 11. A página 11, ela vai estar ligada ali aos exemplos da página 9, tá, galerinha? Então, tem que estar aí visualizando os dois, que é esse aí, a área 1 e a área 2, tá? A respeito disso, a gente vai fazer as questões 1 e 2 ali da página 11. Então, eu tenho assim, Antônio, nessa daí, considerando as comunidades de aves das áreas A e B, que estão lá na página 9, representadas na página 9, em qual das áreas a abundância das espécies é mais equilibrada? Qual que você colocou? Libera teu áudio aí. Coloquei na área A, pois possui quantidades de indivíduos maiores que as da área B, que possui uma espécie em falta. Mas será que isso gera uma abundância? Isso faz ter abundância? Olha lá na área B. Na área B eu tenho ali a proporção, ó, tico-tico 15, coruja buraqueira 10, pula-pula 2, pardal 4, canário da terra 17, certo? Na área B, eu vou ter ali quase que um equilíbrio. Coruja buraqueira 9, pula-pula 9, pardal 9, canário 9, certo? Apesar de falta, sim. Por mais que falte uma das espécies que está citada ali em cima, deixa eu só ver qual que é. Seria o tico-tico que nós não temos ali presente na área B. Então, como que a gente pode estar colocando aí que na área B, o número de indivíduos por espécie... Deixa eu só admitir o Daniel aqui. O número de indivíduos por espécie entre a população é igual, porque está quase todos com o mesmo número ali, né? E, consequentemente, a abundância nessa área ela fica mais equilibrada. Então, eu não vou ter mais de uma espécie menos de outra, causando desequilíbrio. Porque aí a gente pode ter aquelas interações onde um vira caça e outro caçador, fazendo com que não haja abundância naquele território, né? O que a gente não consegue ver ali na área A, tá? Porque na área A a gente tem uma grande relação de quem? Do tico-tico. É do tico-tico? É, o tico-tico que tem 15 e o canário da terra que tem 17. Então, essa relação, ela fica mais desequilibrada. Então, aí não vai ter uma abundância, porque ele está pedindo uma abundância equilibrada, né? Então, a abundância equilibrada a gente vai conseguir achar só na área B. Beleza? Deixa eu ver se o Daniel conseguiu entrar. Daniel, abre seu vídeo aí para mim, Daniel. Quero te ver. Ai, que pena, Dani. Queria que você participasse da aula. Tá com áudio? Testa teu áudio aí. Tá com o microfone liberado. Oi. Oi. Falou? Tá me escutando bem? Não, tá de boa. Ah, então beleza, Daniel. Deixa eu ver, tem uma pergunta aqui. Ah, entendi. Você está no celular, né, Daniel? Então, agora vamos lá para número 2. A número 2, ele fala assim, observe as unidades da paisagem da área A e B representadas na página 9 e retome o conceito de habitat. Qual seria a possível explicação para a população de pula-pulas ser mais abundante em uma área do que em outra? O que você colocou aí, Antônio? O habitat dessa espécie é maior em uma área que em outra. Isso, por quê?
Na área onde a gente tem uma maior abundância do pula-pula, ali na 9, ele ocupa ali mais o interior da floresta, né? Quando eu não tenho floresta para ele ocupar, diminui a quantidade de indivíduos ali. Então, o habitat dele fica comprometido. Então, eu tenho uma maior proporção de... Oi? Porque em uma área tem um habitat pequeno já. Em outra área já é um pouco maior. Isso, o que vai delimitar. Porque o habitat está diretamente ligado ao número de indivíduos da população. Se eu tenho uma área onde eu consigo fazer crescer a minha população de indivíduos, eu vou ter o maior número de indivíduos ali, que é o que causa a maior proporção de pula-pula na área B. Já na área A, eu tenho uma área pequena de floresta, porque ele gosta de habitar, né? Dentro mais no meio da floresta ali. Então, isso ajuda ele, dentro da área B, ter maior número de indivíduos, ok? Então, vamos ali para a página 12. Daniel, você fez a página 12? Sim. Você consegue participar? A bateria está comprometida? Como que está aí? Cauane, vou participar, Cauane? Não, Antônio, do Investigue não, que é mais complicado, né? Pode ficar tranquilo, do Investigue eu não estou cobrando, tá? Daniel, dá para você me responder a número 3? Você acha difícil? Como que tá aí? A bateria tá baixa e, tipo, o áudio, ele tá meio bugado para mim. Ah, tá. Beleza, então. João Pedro Fabiano, dá para participar? João Pedro, como que tá aí? Dá para falar, liberar o áudio? Como que tá? Tá de boa, prof. Dá para você me responder essa número 3? Dá ou não? Tá de boa, mas responde ou não responde, João Pedro Fabiano? Gente, sem a câmera fica tão complicado para vocês participarem. Professora, é a número 3 é de que página? Página 12. Beleza. Daniel, você vai responder para mim, tá? Analise as seguintes representações para responder o que se pede. A letra A, ele pergunta assim, o habitat das corujas buraqueiras e dos canários é o mesmo? Eu coloquei que não, porque a coruja buraqueira, ela, pelo que dá para ver na ilustração, ela faz os seus ninhos no chão e o canário ele faz nas árvores. Mas se eu considerar que o habitat deles é no cerrado, vai ser habitat diferente? Ah, eu não levei em conta. Entendeu? Não é por causa de onde eu estou ali fazendo a minha casinha. A região onde eles estão habitando como um todo, o habitat deles, sim, é o mesmo, tá? Deixa eu ver se eu passo. Deixa eu ver se eu aumento a minha apostila, fica mais fácil, porque eu não enxergo essas letrinhas. Nem assim não consigo enxergar. Não sei se vocês enxergam alguma coisa aí. A letra B fala assim, ó. As duas espécies apresentam o mesmo nicho ecológico? Elas estariam no mesmo nicho ou não? O habitat é o mesmo, certo? Porque as duas espécies são espécies de campo. E a letra B, eles estão no mesmo nicho? Nicho ecológico, pelo que eu vi, coloquei é tipo que assim... Não. Isso. Não está no mesmo nicho. Porque varia de acordo. O nicho ecológico é de espécie para espécie. Então, elas não pertencem ao mesmo nicho ecológico. Certo, Antônio? Certo, Daniel? Ah, é que eu pensei que, tipo assim, existem espécies com o mesmo nicho? Não. Não existem. Porque o nicho, ele é muito restrito. Porque a gente tem que levar em consideração 3 hábitos, no mínimo. Que é o hábito da reprodução, que as espécies só se reproduzem entre elas mesmas. A principal foco do nicho ecológico é a reprodução e a alimentação. Então, a alimentação pode ser até a mesma de uma espécie para outra, mas quando a gente parte para reprodução,
a espécie ela fica muito isolada, porque elas se reproduzem só entre elas mesmas. Então, por isso que uma espécie não ocupa o nicho ecológico da outra. A gente consegue definir bem o nicho ecológico de cada uma delas. Deu para entender, Antônio? Na minha resposta, eu coloquei com relação à alimentação também. Que, no caso, o canário e as corujas buraqueiras, elas não têm a mesma alimentação. Isso. Porque tem a diversidade porque também. Porque uma delas, que é a coruja, ela come animais consumidores. Isso. E o canário, ele não come animais da cadeia alimentar. Isso mesmo. Isso diferencia muito o nicho ecológico das duas. Então, elas não ocupam o mesmo nicho. Você está certíssima na sua linha de raciocínio. O canário come que é levado até ele. Isso. O Investig não precisava fazer. Então, nós vamos lá para a página 17. Maria Eduarda, dá para aparecer? Dá para participar? Como que tá aí, Duda? Dá para liberar a câmera? Não dá? Como que estamos aí? Ou não estamos? Antônio, acho que é só nós mesmo. Estou indo até outra página. Vamos lá na página 17 agora, Antônio. Oh, já tinha ido. Nem vi. Então, ele começa ali com verdadeiro ou falso. Ele pergunta assim, sobre as mudanças na Terra Primitiva e o processo de colonização do ambiente terrestre. Deixa eu ver quem está perguntando alguma coisa. O nicho ecológico, antes de eu começar aqui a corrigir, então, Wesley, assim, o nicho ecológico ele vai definir os hábitos daquela espécie. Ele vai estar mais ligado, diretamente ligado à reprodução e alimentação. É isso que vai distinguir uma espécie da outra, principalmente separando elas dentro do mesmo habitat. Elas podem ocupar o mesmo habitat, mas o nicho ecológico não pode ser o mesmo, porque se restringe à alimentação diferenciada e à reprodução diferenciada, né? Então, isso aí fica mais complicado das espécies repartirem. Então, cada espécie tem o seu nicho ecológico, mas podendo ocupar o mesmo habitat, tá? Então, eu tenho ali... Antônio, vou com você, Antônio. Você é o único que está com a câmera aí disponível. E aí a gente tem que ver, dentre as informações, as quais seriam as verdadeiras e quais seriam as falsas. A letra A, ele está falando assim, ó. No ambiente primitivo, os fatores de energia orgânica eram limitados, por isso os cientistas consideram que o surgimento dos seres autótrofos foi essencial para garantir a vida na Terra. Você acha que essa afirmativa aí é verdadeira ou é falsa? Eu acho que é verdadeira. Verdadeira, exatamente. A número da letra B, ela fala assim, ó, o processo de fotossíntese realizado por seres autótrofos contribui para a atmosfera terrestre fosse modificada e passasse a ter mais gás carbônico em sua constituição? O certo é mais gás oxigênio, né? Isso, por isso que ela é falsa. Isso. Professora? Quem tá falando? O Daniel. Fala, Daniel. A B ali, como ela é falsa, eu tava assistindo uns vídeos, né, pai, tudo mais, que é relacionado a esse assunto? Conteúdo. Uhum, sim. Que, tipo, de algumas células, tá ligado, que elas ficavam fazendo esse negócio de fotossíntese, aí liberou gás oxigênio no... Isso, porque elas foram transformadas. Quando elas começaram a ser modificadas para complexos orgânicos, né, das inorgânicas para os orgânicos, essas moléculas que eles falam, houve algum processo que eles não conseguem entender e não conseguiram recriar esse processo até a criação dos seres fotossintetizantes. Então, as próprias moléculas foram fazendo os seus aglomerados, né, que criaram ali os coacervados, que foram os primeiros seres vivos considerados mais
vamos dizer assim, mais ativos dentro daquela terra primitiva, né? E ali houve transformações que puderam ser vistas, é a explicação que eles dão, né? E aí houve o surgimento dos seres fotossintetizantes para haver aí a constituição da atmosfera que nós conhecemos hoje, né? Através disso, do aparecimento dos seres fotossintetizantes, é que deu início aí à formação da atmosfera que nós conhecemos hoje. Aí no vídeo lá eu vi que, tipo assim, quando eles estavam fazendo esse processo de fotossíntese, a Terra ela começou a se esfriar, aí deu, tipo assim, aí pode evoluir a vida na Terra, por causa que teve condição favorável. Isso, porque antigamente, antes não tinha condições favoráveis, principalmente pelas altas temperaturas e a concentração de gases tóxicos. Isso aí impossibilitava 99,9% de ter alguma possibilidade de vida no planeta, né? Só a partir do surgimento dos primeiros fotossintetizantes é que houve uma transformação de toda a biosfera, né? Ou seja, onde era possibilidade, existia possibilidade de vida, começou a existir. Mas só foi graças à presença aí dos seres fotossintetizantes. Antes disso, era impossível existir qualquer tipo de vida no nosso planeta, porque as temperaturas foram comparadas a, tipo assim, a milhares e milhares e milhares de graus Celsius. Então, impossibilitava enormemente qualquer presença de vida aqui, porque o calor e a presença da camada de gases tóxicos que eram liberados pelos vulcões era extremamente grande também, porque existia uma atividade vulcânica na Terra muito grande. A gente acha que existem vulcões ativos aqui no planeta, mas lá na Terra primitiva fala-se que as erupções eram diárias, constantes. Então, existia uma quantidade de vulcões bem maiores do que nós conhecemos hoje. E a gente sabe que uma boa parte desses vulcões da Terra primitiva estão no fundo do mar, né? Se localizam ali no interior do oceano, né? Porque a gente vê alguns estudos relacionados a isso, a presença de atividade vulcânica, a presença desses vulcões no oceano, porque foram coletados dados e tudo mais, né? Então a gente sabe para onde que foram. Quando começou aí a ter uma movimentação das placas tectônicas, que a gente conhece que foi a Pangeia, né? Depois da Pangeia, houve aí a movimentação das placas tectônicas e a formação de como nós estamos hoje na crosta terrestre. Então, vamos lá, na letra C. Durante o início da colonização, Antônio, do ambiente terrestre, as espécies marinhas capazes de se fixar nos costões rochosos tiveram maior chance de sobrevivência? Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Tá baixinho seu áudio, cadê você? A Mariana! Pode responder, Antônio. Verdadeiro, beleza. Letra D. Diante dos obstáculos apresentados pelo ambiente terrestre, os seres unicelulares tiveram vantagem no processo de ocupação do novo espaço? Falso. Exatamente, não tiveram nenhuma vantagem. Não. Os unicelulares eles não eram específicos, então eles não tiveram vantagem nenhuma. A letra E. As raízes e folhas são características adaptativas que permitiram às plantas conquistarem definitivamente o ambiente terrestre? Eu coloquei verdadeiro. Verdadeiro. Foi através da conquista das raízes e das folhas, principalmente aquelas raízes que têm, aquelas plantas que têm raízes bem profundas, é que houve aí uma adaptação maior a terrenos, né? Não com a proporção de água, mas em terrenos mais rochosos, com um solo mais equilibrado, onde elas pudessem estar tirando ali seus nutrientes necessários. Então, nós paramos a nossa correção aqui na questão número 1, corrigida. Vamos corrigir a 2 rapidão? Vamos ver se a gente consegue a 2 e a 3. A número 2, Antônio, ele fala assim, o agricultor tinha uma plantação de 20 hectares de algodão. Uma seca muito grande ocasionou a morte de boa parte da população de algodoeiros. Logo em seguida, a plantação passou por um ataque dizimador de besouros, conhecidos como bicudos de algodoeiro, do algodoeiro. A referida plantação sofreu, respectivamente, os efeitos de... Qual a alternativa que você marcou? Letra D. Abiótico e biótico. Exatamente. Letra D. Fatores abióticos, que é relacionado ao tempo e temperismo, né? E bióticos, quando a gente fala de seres vivos. A número 3, ele dá aí um exemplo para nós da natureza, que são os componentes bióticos e abióticos, aí, que interagem por uma multiplicidade de processos ecológicos, que são fundamentais para o equilíbrio do meio. Na ilustração a seguir, é para identificar 2 fatores bióticos e 2 abióticos. O que você colocou aí? Bióticos, plantas e animais. Abióticos,
temperatura e pressão. Sequência de Tama, Tama, sequência. Exatamente! Conseguimos concluir aí a página 17. Na próxima aulinha, em semana que vem, nós concluímos a 18 e a 19. E já iniciamos o nosso capítulo 7 também, galerinha, tá bom? Até aqui, eu espero que vocês estejam aí engolindo esse conteúdo, que é muito gostoso. A gente está procurando a respeito sobre ele, né? Conhecer mais como que a gente chegou aqui nesse planeta lindo e maravilhoso, que é o nosso planeta Terra. E qualquer dúvida, eu estou à disposição de vocês. E anotem a dúvida que vocês tiverem, que na próxima aula eu estarei tirando, ok? Um beijão para vocês. Oi. Falou. Até mais, galera.